dia, gente! Bom dia, bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é quinta-feira. Gente, eu vou ser super honesta com vocês. Eu confesso que essa é a minha tentativa número 500 mil de fazer um vídeo essa semana. Eu comecei um vídeo essa semana, gente, e eu não consegui continuar o vídeo, gente. Eu fiz pela metade. E eu pretendo depois dar continuidade nele, eu não vou descartar ele. Mas eu resolvi começar um outro hoje, nessa quinta-feira. Fazer um vídeo bem prático, simples, mostrando pra vocês. Esse seria o outro vídeo. Mas ficou... Gente, assim, eu peço desculpas, minha vida está uma bagunça muito grande. Tem muita coisa acontecendo. Eu estou passando por uma verdadeira crise existencial. Assim, tá muito difícil. Mas esse não é o tema do vídeo. E pra você que é nova aqui, muito bem-vinda. Meu nome é Renata, eu tenho 40 anos. E gosto de compartilhar aqui com as minhas meninas pra se inspirarem e se motivarem a se cuidar. Você é mulher que gosta de se cuidar, que quer mudar seu estilo de vida, que quer virar a chave da mudança. Você que está na pré-menopausa, na menopausa, ou mesmo você que é jovem e que quer começar a se cuidar. Esse é o canal pra você. Então bora comigo pra mais um dia. Essa é a minha rotina de sempre, que eu amo fazer. Já acordei, fiz o que eu sempre faço. Fiz a minha meditação, li meu livro, fiz o Vecnus, vocês viram aí. É, tomei um chazinho verde. Às vezes eu tomo café preto, mas hoje foi o chazinho verde. E eu quero mostrar pra vocês o que uma jovem senhora de 40 anos come em um dia para se manter saudável, tá? É lógico que eu gosto de ter um corpo legal, um shape bacana. Mas o meu objetivo maior hoje é me alimentar para poder dar suporte para os meus hormônios, para que meu corpo funcione bem, a minha mente funcione bem. Porque para quem não sabe, quando você está na pré-menopausa como eu estou, nem nosso cérebro funciona direito mais. Você fica mais esquecida, você tem mais cansaço, mais fadiga, você não dorme bem. Muitas coisas mudam, certo? E, então hoje tudo que eu faço na minha vida é assim, focada nisso, entendeu? Focado em dar suporte para os meus hormônios, para o meu corpo funcionar melhor. E é isso, gente. Estou descendo aqui as escadas, que é uma coisa que é prioridade na minha vida, é sempre manter o corpo ativo. Eu estou, no momento, no sexto andar, e eu subo e desço escadas toda vez que eu tenho que descer ou subir. Eu não uso o elevador, a não ser que eu esteja com muita compra do mercado. Eu preciso usar o carrinho. Aí tudo bem, caso contrário, não. E é isso, gente. Estou indo agora fazer meu cardio de jejum. Então fica aqui comigo que esse vídeo vai inspirar você. Bom, meninas, eu fiz aqui, ó. Ó, suando. Fiz primeiro 30 minutos de esteira. 35 minutos, na verdade. Fiz 35. E no final, às vezes, pra quem não conhece, nunca veio aqui no meu canal, primeira vez, está me seguindo agora. Ou é inscrita nova aqui no canal. Eu, às vezes, de 2 a 3 vezes por semana, eu gosto muito de fazer um treino funcional depois do cardio. Eu gosto sempre de começar com cardio porque eu aqueço o corpo. E geralmente eu acordo com muita preguiça, a não ser que eu não tenha opção, esteja num hotel, algum lugar que não tenha academia. E aí eu faço dentro do quarto mesmo, eu vou direto pro treino funcional. Mas geralmente eu gosto de primeiro aquecer na esteira e depois eu vou pro funcional. Então eu faço assim, eu faço 4 séries, 4 rounds dessa sequência de exercícios que eu vou mostrar pra vocês agora, tá? E eu sempre começo assim, cada exercício que eu faço, eu começo fazendo 12 repetições e a cada round eu aumento 2 repetições. Geralmente eu começo, vai, todos os exercícios, 12 repetições, no próximo round 14, no próximo 16, no próximo 18, às vezes consigo até chegar a 20, depende muito da minha resistência. Mas é isso, desculpa a minha voz que eu estou resfriada, ainda estou resfriada. Então eu fiz 3 rounds, vou pro último agora e vou filmar pra vocês. Vem comigo e faz esse treino em casa que é muito bom.
meninas. Cardiozinho em jejum, treininho funcional em jejum, concluídos com sucesso por aqui. Foi muito bom esse treino, eu gosto muito dele. E agora, vou dar uma caminhadinha aí de 15 minutos, que é o que eu faço todos os dias. Quem me conhece aqui já sabe. Essa caminhada que eu faço não é para emagrecer, para queimar gordura. É a minha caminhada de conexão com o universo. Eu venho passando por situações muito difíceis na minha vida. E eu estou num relacionamento muito sério com Jesus, com Deus. É muito triste que a gente tenha que passar por situações assim para a gente poder estreitar nossa relação com Deus, né, gente? Isso é muito errado e eu sei disso, acreditem, não me julguem, porque eu sei. Eu sei que muita gente é assim. Eu tenho uma pessoa dentro de casa, que é meu filho, que me policia muito, tá sempre chamando minha atenção: mãe, você não pode ter esse relacionamento com Deus forte só quando você precisa. Você tem que estar com ele em todos os momentos, porque ele tá em todos os momentos com você. É difícil para mim, porque eu convivo com uma pessoa que acredita muito, que é muito a crente em Deus, e outra pessoa que nem tanto. Então, como o ambiente nos influencia, se torna às vezes um pouco difícil para mim. Mas eu tenho me policiado bastante e meu relacionamento com Deus, com Jesus, está muito sério. E aí eu aproveito esse momento para orar muito a Deus também. Então é isso, gente. Só dando uma coisa que, falando aí uma coisa que não tem nada a ver com o vídeo, né? Mas vocês me conhecem, eu sou super transparente, sou super real. E apesar do tempo estar nublado, ainda assim eu gosto de estar caminhando aqui fora. Bom, menina, já estou de volta aqui da minha caminhada. Deixa eu acender a luz. Esse barulho de fundo é meu marido arrumando o cabelo dele com o secador. Então vamos lá, vou fazer agora o meu shot da manhã, que quem está aqui sempre no canal já me conhece. Porém, gente, ó, se vocês já viram nos vídeos atrás, eu estava comprando todos os dias esse shot aqui, que eu até misturava ele para fazer meu suco de salsão, que faz muito tempo que eu não faço mais, né? Mas quem sabe qualquer hora eu volto a ele. E eu não tava mais encontrando, e ontem encontrei no mercado, comprei 4 shotzinhos desse. Ele tem calorias, tem 40 calorias, mas, gente, é um shot que tem carboidrato também, porque na composição dele ele tem gengibre, ele tem limão, suco de limão, e tem um pouquinho de mel, tá? Então é por isso que tem açúcar, porque tem um pouco de mel. Eu vou usar esse shot inteiro. E geralmente, gente, quando eu não uso isso aqui, eu coloco o gengibre em pó mesmo, tá? Eu compro no mercado, na parte de temperos, gengibre em pó e uso. E aí, nesse shot, eu completo com mais água, lógico, né? Pra poder aproveitar e hidratar. Acho que eu vou colocar mais depois. Eu adiciono 2 tampinhas de vinagre de maçã. Gente, vinagre de maçã é vida, eu já falei pra vocês, vou continuar falando. Pra regular o açúcar no sangue, pra regular a acidez no estômago, tá? Ajuda aí na sua digestão. E apesar de já ter suco de limão aqui, eu vou sim adicionar mais meio limão, do limão mesmo, que eu gosto, entendeu? Sou dessas. E uma coisa que eu tenho usado também, gente, é aloe vera, inclusive tá acabando. Aloe vera em gel, ele é ótimo pra também regular todo o seu sistema digestivo e muito mais ainda o intestino, tá? Eu coloco 15 gramas. Ele manda usar, gente, cada vez que você... Ele manda você usar 2 vezes por dia, 15 ml cada vez que for usar. Então, o que eu faço? Eu coloco na balança, na grama, gente, grama e ml é a mesma coisa, tá? Pra quem não sabe, é a mesma coisa. Aí eu meço aqui, ó, 15... Ó, tá acabando, tá vendo? Eu acho que aqui não vai dar tudo. Aqui deu só 4 gramas. Desse outro eu vou juntar. Vamos ver. Até dar 15 ml, pronto, 15 gramas. E aí, vou completar o resto com mais água, que eu achei que coloquei pouca água. E é isso, gente, shotzinho pronto, fácil. Aí, na sua casa, gente, não tem complicação, você não precisa usar esse shot que eu usei. É água, meio limão espremido, 2 tampinhas ou 1 colher de sopa de vinagre de maçã. E 1 colher de chá, eu diria, de gengibre, pode colocar também cúrcuma, pode colocar também um pouco de canela, que é ótimo também para regular o açúcar no sangue. E é isso, gente, é só tomar. Gostoso não é, mas faz bem. Bom, meninas, tomei banho, depois do meu shotzinho, e estou fazendo agora 17 horas de jejum, e vou agora fazer meu skincare. Vocês já estão carecas de saber meu skincare, gente. Não mudou nada, meus produtos ainda são os mesmos.
Até porque eu ainda tenho, né, gente? Não fica se trocando de produtos assim quando você ainda tem, né? Ó, o tônico, lógico que eu já lavei o rosto lá no banheiro. Eu sempre lavo na torneira com água gelada, geladíssima. Eu acho que isso ajuda muito a manter a pele mais jovem. Já falei para vocês que eu vi uma vez, há muitos anos atrás, um vídeo de uma mulher na televisão, quando eu tava lá na Inglaterra, ela falando que o segredo da pele jovem dela era água gelada. Então, é o que eu uso na minha pele já há muitos anos. E eu acho, não sei, gente, eu acho que tá dando certo, né? Eu acho. Não sei a opinião de vocês, acham, tá dando certo? Acho que tá, né? Enfim, passei o tônico. E agora eu vou usar esse sérum que eu comprei, que eu paguei baratinho nele, gente. Paguei 10 dólares, vitamina C e magnésio. Fala que dá um glow na pele. Então vamos, porque glow na pele é o que queremos, né, gente? É o glow que queremos. Passo ele. Puxo sempre o pescoço também, lógico, né? A gente tem que cuidar do pescoço igual. Confesso que eu não cuido igual, igual, mas eu tento o meu melhor. O meu protetor solar velho de guerra da Salve, que eu ainda tenho também, que está acabando. Sempre, gente, mesmo não tendo sol, porque acho que assim tudo é hábito, né, gente? E eu sou assim, pelo menos. Se eu deixar de passar, eu sei que na hora que chegar os dias de muito sol, alguns dias eu vou acabar esquecendo, se não fizer disso um hábito. Então, com ou sem sol, gente, eu recomendo que vocês façam disso um hábito, vocês estarem sempre passando o protetor solar na pele de vocês. E por hoje, gente, vai ser só isso mesmo. Ah, não, eu vou reforçar com hidratante, gente. Sabe por quê? Porque você sabe, né? Aqui é frio, ainda está frio, gente. Esses dias tá muito chato. Tá fazendo frio ainda e tá, gente, 5 dias direto nublado, gente. Ai, tá muito chato isso. Já tá enchendo o saco. Eu confesso a vocês, vou ser sincera, tá enchendo o saco. Tá na hora de abrir o sol, entendeu? E chega de dias nublados, porque não tá legal, entendeu? Não tá legal. Mas é isso, ó. Um hidratante. E é isso, gente. Pele pronta. Agora eu vou me trocar e vou preparar minha primeira refeição e já mostro pra vocês. Bom, meninas, eu ia fazer meu café da manhã, mas eu tô com vontade de estender o jejum aí mais pra mais uma horinha, pra dar 18 horas. Então, como é só mais uma horinha, a gente passa muito rápido, passa voando. Eu quero já adiantar esse vídeo que estou fazendo, já passar ele pro computador, já começar a editar. E então eu vou fazer um cafezinho preto para me segurar mais essa uma horinha. Eu sentei para tomar meu cafezinho preto. Falar para vocês um assunto, meninas, que eu vi hoje até uma médica que eu sigo, já falei dela para vocês. Ela chama Doutora Stephanie Estima. Ela é aqui do Canadá, inclusive de Toronto. E meu sonho é um dia poder passar com ela. Quem sabe um dia, né? E ela fez um post hoje falando que a maior queixa das pacientes dela, das mulheres que estão na pré-menopausa, na menopausa, é o sono. Gente, o sono é um problema, eu sei disso. Eu venho passando por isso já faz uns anos, tá, gente? Tem uma época, inclusive, eu acho que foi, acho não, foi em 2021, eu tava morando no Colorado, nos Estados Unidos. Gente, eu não dormia mais, era simplesmente desesperador, gente. Desesperador. Era assim, foi a pior fase de não dormir da minha vida. Realmente não dormi, gente. Era uma insônia absurda, simplesmente eu não dormia, eu passava a noite em claro e eu começava a chorar, que me dava desespero, eu pedia para Deus: "Deus, por favor, eu quero dormir". Só que nessa época, gente, nem passava na minha cabeça que eu já estivesse na pré-menopausa. Não passava na minha cabeça, gente. Então, assim, eu não tava. Além de eu estar passando por estresse sempre, né? Que todos nós temos estresse, né, gente? Ao longo da vida, todo mundo tem estresse. Assim, eu não tava cuidando certo na parte de vitamina, sabe? Cuidando certo do meu corpo, da forma como deveria, pensando na pré-menopausa. Então, assim, gente, coisas simples do nosso dia a dia que pode ajudar. Meditação, que é o que eu faço de manhã. Você se expor à luz natural de dia, porque a sua boa noite de sono começa a hora que você acorda. Você se expondo à luz natural, você vai regular o seu ritmo circadiano. Isso vai fazer com que você tenha uma boa noite de sono depois.
e regular o seu estresse ao longo do dia, gente. Eu não sou assim master nisso, mas eu tento o meu melhor, então vocês têm que saber isso. Café, gente, evite depois das 3 horas da tarde. É um conselho que eu dou para vocês que é válido, tá? Muito válido. E invista em suplementos, gente, que vão regular os seus hormônios. O magnésio, ele é maravilhoso para te ajudar no sono, gente. Ontem, todos os dias eu tomo, ontem tomei, bem antes de dormir, eu tomo 2 a 3 cápsulas de magnésio antes de dormir. E, gente, o magnésio é sensacional, gente. Ele é maravilhoso. Tem outros suplementos que ajudam, tem a L-teanina, tem o GABA, também ajudam a regular o seu sono. Chás também, gente, chás calmantes. Eu tomo um chá que tem passiflora e valeriana, que também me ajuda muito a dormir bem. Então fica aí essa diquinha de ouro para vocês, já anota aí no seu caderninho. Bom, meninas, eu vou começar a preparar agora a minha primeira refeição, que vai dar agora 18 horas. Falta 15 minutos para dar 18 horas de jejum. E uma coisa que eu sempre tomo, gente, antes de cada refeição, eu tomo geralmente 3 vezes por dia, que geralmente eu faço 3 refeições por dia. Se eu faço mais, mas é difícil. Eu tomo só 3 vezes por dia. Esse digestivo aqui, que vem enzimas digestivas, já recomendei para vocês, tenham, porque nós que estamos na pré-menopausa ou na menopausa, nossa digestão não é mais a mesma. Então, isso ajuda muito a gente. Ele tem, já falei para vocês, ele tem, comprem um que tenha amilase, protease, lactase, lipase e celulase, tá, gente? Então, fica aí a dica para vocês. Bom, meninas, aqui está o meu café da manhã de hoje. Um ovo e meia xícara de claras de ovos mexidos. Eu temperei com sal rosa, vocês viram, e com levedura nutricional, que tem, é fonte de vitaminas B. Aqui hoje eu fiz um toast, né? Um pão ali na torradeira, o um pão sem glúten, com cream cheese, e coloquei uma fatia de queijo cheddar em cima, que eu derreti no, na panela e joguei em cima, tava com vontade. E aqui uma matcha latte com colágeno. Bom, meninas, após um tempo que eu tomei meu café da manhã, primeira refeição, aqui está o meu arsenal de suplementos que eu tomo todos os dias após minha primeira refeição. Vitamina D3, vocês sabem que não pode faltar, né, gente? Para nossa imunidade, para os nossos hormônios e muito importante antidepressão também. Principalmente aqui com dias, sempre dias nublados, né, gente? Sem o sol. Tem que tomar, tem que suplementar a maca peruana, que eu já falei que ajuda muito nos nossos hormônios, ajuda com os calorões. A Rhodiola Rosea, não sei como é que fala aí, é pro estresse. O Vitex Berry, eu já falei dele em um dos vídeos aí no canal, a gente deu até um nome em português que eu não lembro agora. E ele é também para regular os nossos hormônios, femininos. Aqui é L-carnitina, a gente vê a L-carnitina como uma coisa como queimador de gordura, mas o que eu descobri há pouco tempo é que ela é muito importante no anti-envelhecimento, porque ela ajuda a produzir energia nas mitocôndrias e, consequentemente, vai te ajudar a queimar gordura. O NAC, que é o N-acetilcisteína, também muito bom anti-envelhecimento. Resveratrol também, poderoso antioxidante. Esse aqui é um mix de vitaminas para tireoide. Eu estou pronta para ir para academia, ó. Fiz a minha make de academia, que é só BB Cream, apenas BB Cream. E pa tô passando só rímel, gente. Não estou passando mais lápis no olho, porque me irrita que toda vez vocês veem no vídeo, né? Eu fico limpando o canto do olho, porque ainda não adianta, vai pro canto. Então, não vou mais para academia de lápis. Vou usar lápis só para sair, mas para ir para academia não vou mais. E estou aqui, ó. Look da academia, vou mostrar ali no espelho para vocês. Look do treino de sempre, gente. Eu agora vocês meio de usar essa calça, acho que vocês já me viram nos 2 vídeos atrás aí. Mas, gente, eu gosto de ir confortável. E quando eu cismo com o conforto da roupa, eu não consigo largar, entendeu? E tô indo treinar agora de mais de regatinha, porque eu estou suando mais, né? E ó, gente, ó, olha, tô fortinha. Tá aqui, gente, os musculinhos estão aparecendo, estão dando as caras. E é isso, gente, os sapatos ali no chão, porque é ali que a gente coloca os sapatos a hora que chega em casa. Bom, meninas, eu não vou comer nada antes de ir pra academia, porque eu já falei pra vocês que eu não gosto de barriga cheia. Tá fazendo 2 horas e meia que eu comi.
Eu não tô com fome para fazer uma refeição. Então, eu vou comer aqui, ó, 20 gramas de nozes. Vai ser o meu snackzinho antes do treino. Estou aqui na academia, já comecei meu treino de pernas hoje, como eu falei pra vocês. E já fiz aqui, ó, já comecei no Smith aqui, ó. No agachamento Smith. Eu já fiz 4 séries, vou fazer a quinta. Às vezes eu faço 4, às vezes eu faço 5, hoje vão ser 5. E eu comecei com 25 libras de cada lado e fiz 18 repetições. Depois eu aumentei para 35 de cada lado e fiz acho que 15 repetições. Aumentei para 45 e fiz 12 repetições. E fiz mais uma série com 45, 12 repetições. Agora eu coloquei mais 10 libras de cada lado, que no total vai dar 55 libras de cada lado. Gente, eu não sei, ó, em quilos, ó, 20 que 20 ponto, é 20 quilos e meio. Cada 45 libras, 20 quilos e meio, 25 quilos, gente, no total. 25 quilos de cada lado é o que vai dar agora. Quilos, tá? E 55 libras. Vou fazer agora a última série aqui, filmar pra vocês. Vou fazer, pretendo fazer 8 a 10 repetições, meu filho. Sabe o que ele fica fazendo? Ele fica me rodeando, assim, olhando de rabo de olho, sabe assim, se fazendo de bobo. Olha lá, a cara de trouxa, olha lá. E aí depois, gente, eu não vou sair daqui, não vai ser todo o treino aqui, não é aquele treino que eu sempre faço. Eu vou fazer aqui o agachamento, depois já vou pro stiff e depois vou fazer umas máquinas, vou ver o que eu consigo gravar pra vocês, o máximo que eu conseguir. Meninas, eu estou fazendo agora o stiff. Já fiz 4 séries. Comecei com 35 libras de cada lado. Fiz 2 séries, 35 libras. Fiz acho que 13 ou 14 repetições. Aumentei para 45 de cada lado. E fiz 2 séries de 10 repetições. Agora vou fazer a última, vou gravar para vocês. Vou falar uma coisa para vocês, meninas. Quem me acompanha lá no Instagram sabe. Vocês ainda têm sorte, vocês me terem aqui, meninas, porque o Instagram eu sumo total, assim, total, não é possível. Embora esteja sendo difícil a mim também fazer, eu tô numa uma depressão muito grande, gente. Me desculpem se você não gosta de ouvir isso, tudo bem, eu entendo, se não quiser mais me assistir, pode parecer chato, mas essa mulher chata só fala de depressão. Gente, eu não só falo de depressão, eu falo do que eu sinto, eu sou real, e eu nunca tive uma depressão tão grande como eu tô tendo agora. Eu tive uma vez, por um motivo específico, uma decepção, e a outra vez está sendo agora. Mas dessa vez não tem assim. Tem motivo. Ao mesmo tempo não tem, é da vida, sabe? Há coisas cumulativas. E tá muito difícil para mim, gente. E vocês veem ainda se assim eu consigo treinar. A minha mãe falou para mim ontem: não sei como você consegue treinar estando desse jeito. Mas eu consigo, gente. Assim, mesmo da outra vez que eu tive uma tristeza profunda por um motivo de decepção, ainda assim eu lembro que eu fazia cardio e eu fazia no condomínio, porque eu morava na época, e eu ia chorando, mas eu fazia. Então, assim, gente, eu não aceito desistir de mim, entendeu? Eu não aceito e não vou aceitar, e não vai ter ninguém nesse mundo que vai me convencer, que vai pôr na minha cabeça que eu devo desistir de mim, não tem ninguém. Porque se Deus, que é Deus, não desiste de mim, quem sou eu para desistir? Quem é outra pessoa para querer me convencer disso? Não vão, gente, não vão. E é isso, o inimigo não vai me pegar. Mas é isso, meninas. Chega de falar coisa triste, né? Coisas que nos chateiam. Bora pro treino. Bom, meninas, eu fiz lá no
na cadeira extensora, que vocês viram. É muito ruim pra mim filmar sozinha, meu filho não tava perto, então pra me chamar ele, nem meu marido. Então, eu fiz na extensora, filmei o que deu. Eu fiz 5 séries lá na extensora, fazendo série rápida, mais pra queimar mesmo, pra sentir queimar e pra fortalecer o joelho, porque esses dias eu acordei de manhã com dor no meu joelho direito. Então, preciso dar uma, né? E, então, eu tô fazendo agora aqui no leg press. Eu já fiz 3 séries, vou fazer a última. Não vou fazer 5 séries, vou fazer 4. E eu comecei aqui, meninas, com 40... Não, eu comecei com 2 de 45 de cada lado. Vou mostrar aqui pra vocês. Eu comecei com 2 de 45 de cada lado aqui em cima. E aí fiz duas... Não, fiz uma série, isso. Aí depois, na segunda, eu aumentei mais 45 de cada lado aqui embaixo, que eles têm lugar pra colocar em cima e embaixo, tá vendo, ó? E aí... Foi a segunda série assim, e na terceira série, que foi a que eu fiz agora, coloquei mais 45 de cada lado. Então tem 4 de 45 libras de cada lado. Vou fazer, vou manter esse peso, vou fazer a última série agora e filmar pra vocês. Treino concluído com sucesso, fiz 35 minutos de esteira, de escada, aliás, 35 minutos de escada, pós-treino, que é geralmente o que eu sempre faço, né? E aqui está meu pós-treino, gente, comprei uma barrinha de Oreo. Hoje eu comi pouco, né? Eu só, de pré-treino, eu usei, eu comi aqueles aquelas nozes lá, e agora vai ser, é um snackzinho só, na verdade, né? Aí depois, quando eu tiver em casa, eu faço, eu vejo o que eu vou comer. Nem sei ainda o que eu vou comer hoje, gente. Mas fique aqui comigo que vocês vão saber. Já cheguei da academia. Já tomei banho. São ainda 10 para 7. Já estou de pijama. Eu vou comer, fazer uma coisa diferente aqui. Mostrar para vocês. Aqui, gente. Eu tenho camarões congelados. Separei aqui 115 gramas. Na água quente para poder amolecer, né? Ele já é pré-cozido, mas eu vou dar uma grelhada. Vou tirar os rabinhos. E olha só, gente, vocês falam que eu não como arroz, ó, deu vontade, que tem isso aqui no armário, e quinoa com arroz integral. Eu não vou comer o pacote inteiro, lógico, aqui tem 240 gramas, eu vou comer um pouco, vou mostrar pra vocês na hora que estiver pronto. Porque também não quero estragar a comida, não quero jogar a comida fora, por quê, gente? Eu não comentei com vocês, mas nós estamos saindo aqui do apartamento, é uma das coisas também que tá me deixando assim, desse jeito que eu tô, aí a gente não tem pra onde ir, nós vamos pra um hotel. E nós vamos embora daqui de Laval, que é perto de Montreal. Nós vamos sair daqui, vamos para Toronto. Vamos tentar a sorte em Toronto, gente. Seja o que Deus quiser. Então, assim, eu tô assim, com medo. Estou insegura, não sei o que vai acontecer da nossa vida. Não estou fazendo drama, tá, gente? Essa é a realidade da nossa vida hoje. Mas, enfim, nós vamos sair... A gente tem até domingo aqui. Hoje é quinta. Mas como a gente já não tem mais nada pra fazer aqui, a gente já vai começar a se adiantar e já vamos sair amanhã. Mas não vou mostrar nesse vídeo pra vocês, só tô dando uma satisfação pra vocês entenderem, entendeu? E aí, nós vamos ter que esvaziar a geladeira, esvaziar o armário. Lógico que eu não vou levar um monte de comida de geladeira, não tem como levar pro hotel, porque não vou ter como guardar. E é uma judiação, mas fazer o quê, né, gente? É isso, a realidade é essa, mas é isso. É papo pra outro vídeo, vou fazer aqui minha comida... Que eu tô até com vontade de comer essa comida mesmo, vontade de comer um arrozinho com camarão, sabe, gostoso. E já mostro pra vocês. Meninas, olha que delícia, ó. Coloquei 100 gramas dessa quinoa com arroz integral. Eu grelhei o camarão na manteiga ghee, ó, que delícia. E temperei com queijo ralado, gente. Eu tenho essas ideias, por isso que ficou umas casquinhas de queijo, tá vendo? Olha que delícia. Aí eu vou jogar, acho que um pouquinho dessa mostarda... É chipotle com mel, essa mostarda. Vou jogar em cima pra dar um saborzinho. Olha isso, meninas. E uma coquinha zero, porque sou dessas.
Bom, meninas, eu comi. Tava muito gostoso. E agora eu vou encerrar com a minha sobremesa, que é essas bolinhas aqui de pasta de amendoim que eu comprei pronto, ele fica na geladeira. Vou encerrar com isso. Vou encerrar minha alimentação agora. Eu gosto de encerrar cedo. E vou encerrar esse vídeo também, meninas, porque tenho muita coisa para fazer. Tenho que terminar de arrumar as coisas. A gente tem que sentar aqui, fazer nossos planejamentos. E é isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, da minha alimentação do dia, dos meus treinos, tá bom? Se vocês gostaram, dá um like aqui pra mim. Comenta o que vocês acharam. Eu adoro o comentário de cada uma de vocês. Eu amo conversar com todas vocês. Vocês são muito especiais e muito importantes pra mim, tá? Nunca se esqueçam disso. Eu estou aqui é por vocês. E é isso, meninas. Também não esquece de compartilhar com as suas amigas, tá bom? Inscreve no canal se você não é inscrita. Um super beijo pra vocês, meninas, e até o próximo vídeo.